ABC. Grande ABC. 7 municípios, mais de 2,5 milhões de moradores. ABC das Indústrias, capital do trabalho. ABC do automóvel, dos metalúrgicos, dos trabalhadores, capital social do Brasil. No passado, rota de passagem entre São Paulo e o mar. Hoje, local de chegada, lugar de vida de gente de todas as partes. Mediações de muitas culturas. Centro econômico importante, maior renda per capita, terceiro maior mercado consumidor do Brasil. ABC da Represa Billings, ABC da Via Anchieta, da Imigrantes, da Ferrovia, do Rodo Anel. Ao lado do maior porto, do maior aeroporto, de mãos dadas com a maior cidade brasileira. ABC da Volks, da Mercedes, da Ford, da GM, da Scania, de todas as autopeças. Do polo petroquímico, das químicas, do plástico, dos cosméticos, dos móveis. Dos múltiplos serviços, dos hipermercados, dos shoppings, do comércio crescente. ABC das novas técnicas, do conhecimento, das universidades pública e privadas, dos centros de pesquisas, das escolas técnicas, do novo polo tecnológico. ABC do diálogo constante, dos entendimentos amplos. De conflito em conflito, de negociação em negociação, os empresários e os trabalhadores do ABC aprenderam que o melhor acordo é sempre aquele possível pelo entendimento nascido da palavra sincera, da posição coerente. O ABC é lugar de produção. O ABC nasceu para a indústria. Quando a produção cai, o ABC perde parte de sua identidade. Nos anos 90, o ABC quase parou. A globalização ameaçou as empresas. As máquinas e a modernização eliminaram milhares de empregos. Na crise, o ABC encontrou uma saída. Construiu um novo caminho. O diálogo tripartite entre governo, empresários e trabalhadores na Câmara Setorial Automotiva, iniciada em 1992. Experiência que marcou época, reduziu impostos, impulsionou o carro popular, aumentou a produtividade, manteve empregos, recuperou salários e superou a crise. ABC dos líderes importantes. ABC do pensamento grande, que vai do presente ao futuro. No ABC, os municípios não se apequenam. Desde 1990, o consórcio dos prefeitos discute problemas comuns. A água, o lixo, a enchente, a logística. E foi também a primeira grande manifestação pública através dos prefeitos de união de interesses do Grande ABC, cada um saindo, portanto, da sua própria casca, do seu próprio município, percebendo que há problemas regionais que precisam ser enfrentados. Mas para que isso ocorra, é preciso que a gente venha para essa discussão despido de qualquer preconceito. É preciso que a gente venha para discutir abertamente, tranquilamente, sem procurar apontar o dedo sobre quem errou e quem acertou. Na realidade, partindo do pressuposto de que temos erros todos e que há em comum um fato e que pretendemos dar as mãos para procurar soluções. Celso Daniel e Mário Covas, líderes da criação da Câmara Regional do ABC em 1997. Espaço público, democrático para a intercooperação dos vários atores. Em novo momento de crise do setor produtivo local, o ABC reage propositivamente. Governo,
empresários, trabalhadores, parlamentares e representantes da sociedade civil definem ações rumo ao desenvolvimento econômico e social da região. Criam a Agência de Desenvolvimento Regional. O ABC é lugar de inovações. Saiu daqui o primeiro carro flex, a redução da jornada, a PLR, a discussão da política industrial, a proposta de renovação da frota, a representação dos trabalhadores no local de trabalho. Em meados dos anos 2000, o ABC recupera o protagonismo. A produção industrial e o emprego crescem. Mas uma nova crise desafia o Brasil. Respinga forte na região. O ABC novamente dialoga, reage, avança na superação de problemas. A logística, a retomada do crescimento, a implantação de um porto seco, o polo de caminhões. O ABC fez ministros, fez o presidente. O ABC tem inteligência, planos e as melhores intenções. O ABC tem futuro.